Estou aqui para registrar minha alegria, minha emoção por estar participando da festa dessas meninas. E o coral me ajude, bem forte, pare! Vem sim! Olhe que esse dia já vem, acorde! Vocês não tenham dúvidas nenhuma de que quando vocês estão cantando, vocês estão ajudando muita gente. Porque quando algum espectador, seja no teatro, seja no colégio ou na televisão, ouvindo apenas uma gravação das Princesas de Petrópolis, ele se emociona, se alegra e principalmente esquece as mazelas do dia a dia. Eu tenho o prazer, a alegria e a emoção de fazer esse número agora com as princesinhas de Petrópolis, esse coral, essas meninas lindas. Princesas de Petrópolis, 10 anos de história e que história de sucesso. Parabéns, grande espetáculo para todos vocês. Você pra mim é tudo no mundo. Quero ter você no tempo, cada segundo. Faz pros nossos corações e um ano novo bem melhor. Sonhos de mel, Papai Noel, Feliz Natal. Princesinhas, as coisas mais lindas do mundo. A esse grupo lindo de princesas, não é? Que cantam tão bonito e que lembram o cantar da mãe do céu. Agora elas vão cantar Noite Feliz. Elas são as minhas princesas de Petrópolis. Coral Princesa de Petrópolis. Emocionante. Melhor maneira para terminar o programa de hoje com essas vozes. Vocês já sabem tudo que eu desejo para vocês. É um, é dois, é 13.